Bíblia Sagrada. Deus vai castigar você, Jerry Law. Você me assustou pra valer. Não, não é mais esperto pra viver sozinho, Tom. Começou a ver sombras assustadoras. Sombras vermelhas. Deus queimará aqueles selvagens no inferno. Eu vi eles de novo arrastando as bestas e os pertences deles pelo vale. E pensei que desperdício da terra prometida. Vê aqui. Essas bandeirinhas somos nós e todo esse resto são eles. Isso faz algum sentido para você? Isso é território índio. De volta aos velhos tempos da conquista espanhola, toda sexta, eles matavam 12 selvagens em memórias dos 12 santos apóstolos. Essas tradições religiosas devem ter sido mantidas. Há centenas de boas almas cristãs esperando para que essas terras sejam abertas, desejando pagar bons preços por isso. Nem todo mundo é um bom cristão como você, Tom.
Hoje em dia, temos que ter desculpas para matar os índios. Como o Major Cabot, que achou poços envenenados. Sabemos com certeza que, de alguma forma, ele mesmo envenenou. E encontrou muitos índios caídos perto dos poços, não é mesmo? Se precisamos de desculpas, por que não inventamos umas? Nós ficamos nus como eles e dessa maneira nos livramos do lixo branco. Calma aí, Tom. Você não pode com o Major Cabot. Não posso? Por quê? Está dizendo exatamente o mesmo que ele diz. Porque ele e eu somos pessoas práticas, pioneiros da velha fronteira. Não. É porque vocês dois vêm do mesmo lugar. Os dois têm o gênio do demônio. O bom e velho Cabot. Diga, vocês decidiram quem vão escalpelar? Paris Filmes. Trinity e seus companheiros. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo.
Ei, Frank! Dá pra trazer uma xícara de café? Ele é um idiota! Palhaço! Parado, amigo! Tá machucando as pulgas! Tá jogando panelas! É esperto engraxar o cano! Se quer um bom conselho, pode polir a mira também. Por quê? Por quê? Porque cedo ou tarde os forasteiros acabam com as armas enfiadas, você sabe onde? E não vai querer ter um arranhão agora. Grato? Grato? Grato pelo quê? É o meu nome, Joe Grato. Eu tô impressionado. Muito mesmo. Ei. Eu conheço você. Conhece? É o idiota da vila. Em toda cidade tem um idiota que me dá essas boas-vindas. Não falaria assim se eu estivesse armado. Está olhando para alguém que atira muito rápido. Rápido como? Bem, digamos, não é que atire primeiro, mas se atiram nele, com certeza não é ele que atira por último. Você parece um homem difícil. Mas podia dar uma chance a Doc Foster, não acha? Doc, um dia desses você terá que levantar desta mesa, dar uma volta e ver o que está acontecendo. Não acontece nada lá fora, nada. Essa cidade é um verdadeiro marasmo. Cinco. Eu também. Eu vou. Eu passo. $5. Passo. Passo. $10. Cuidado, hein? Tá quente. Passo. A última vez que vi minha mulher estava de 9 meses. Pelo que sei, tem uma família para cuidar. Deixa eu ir, Doc. Estou esperando alguém. Eu acho que chegou alguém. Ele não é alguém. Na verdade, ninguém. Desculpe, Doc. E por quê? Continue. Não. Do monte. Certo. Tudo bem. Ah.
Duas. Três. Uma. Passo. Também. Dez, é só para continuar. Dez. Cubro com cem. O que acontece se alguém tiver quatro cartas iguais? Eu vou dizer o que acontece. Eu pulo fora. Eu também. Hã? Quatro ases, todos na mesma mão? Nunca tive isso nas mãos. Mesmo trapaceando? Tente essa, Doc. Colt Navy, modelo 86. Nossa, todos esses seus amigos estão se reunindo para ver o duelo? Mas que duelo? Você não sabe como as coisas funcionam no Oeste? Dois homens saem do salão. Eles ficam um de cada lado. Um deles costuma afastar as pernas assim. E todos na cidade se assustam e mantêm distância. Alguém começa a tocar uma marcha fúnebre em algum instrumento de fundo. Então nada, nenhum som. Somente o vento do deserto. Eu vou contar o resto. Em minutos você vai ser o homem mais morto que já viveu. Pra fora, meu tempo custa caro. Eu sei, está esperando alguém. Ei, vamos! Vamos todos, eles vão duelar! Doc Foster e o Forasteiro, vamos todos! Vamos ter um duelo! Vamos ter um duelo! Quando estiver pronto, Doc. Este cavalo é seu? Ei, para de agir como se fosse bobo. Belo animal. Para de me atrapalhar. É, ninguém cuida de você, não é? Oh, pobrezinho, ele tá com sede. O próximo tiro é em você. Me ouviu? Desculpa, Doc. Pode atirar quando quiser. Não, Doc. Uh-uh.
Gostaram do show? Ótimo, eu também fico contente. Se puderem colaborar com o que quiser, amigos, coloquem no chapéu. Parece justo. O que quiserem dar para a arma mais rápida da Terra? Obrigado. Vamos lá, amigo. Vamos. Viram? Até o vento está do nosso lado. Olhem o chapéu, olhem o chapéu. Obrigado, obrigado, obrigado. E lembrem-se, pessoal, vocês viram um show perigoso. Quer dizer, perigoso pro Doc Foster. Com o que puderem colaborar? Ah, eu agradeço muito. Ah, obrigado. Obrigado. Isso é por sua colaboração. É, a carruagem chegou! Traga os cavalos para o estábulo. Dê água para eles. Depois podem se divertir. É para já. Oeste selvagem. Perdoe a recepção. Estamos esperando um grupo de moças para trabalhar na casa de lazer. E eles se confundiram. Eu que me confundi ao eleger você como xerife. Não vê que sou um coronel? E para sua informação, estamos a caminho do Fort Cristobal. O Major Cabot mandou uma pessoa para me encontrar. Ei, Doc. É melhor pegar isso aí. Doc, por que você não vai para casa? Teve sorte, amigo. Tenho um trabalho a fazer. Eu também. Entre! Ela era uma criança! Ouviu? Uma mera criança. Quem é você? Minha irmã. Você estuprou. Nunca esperou. E prometeu casar com ela. Socorro. Isso, isso, isso. Quero escutá-lo. Quero que grite pra todo mundo ouvir. Tá entendendo? Socorro. Estuprou minha pobre irmãzinha. Você é um maníaco. Magoou ela. Ele não é um maníaco, é um trouxa. O que você está fazendo? Essa barba. A barba. É a chave de tudo. Que chave? A chave do plano perfeito. É, escuta uma coisa, não é da sua conta. Você não tem nada a ver com Muito isso. Muito obrigado pela ideia, Doc, mas também não é da sua conta. Não, o que você está fazendo? Para de me empurrar. Vai pra casa como um bom menino. Mas não faça isso. Só um minutinho, isso. Tá? Não, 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 não. Ai, doeu! Olha só isso, que mão magnífica. Eu nunca vi uma linha da vida assim. Não é uma linha, é uma cicatriz. Desarmei um homem agarrando a faca dele. Ah, a linha da vida foi interrompida. Agora terá mau agouro, coronel. Como uma emboscada junto com um ferimento. Não junte-se ao Major Cabot, não ficará vivo. Você também é maníaco, não é amigo? Um grande amigo meu tem costeletas como a sua, coronel. É de mentirinha, mas não dá pra saber. Vamos fazer o seguinte, mandaremos ele na frente com seu uniforme. Mas não tente ir só ao forte, porque será morto. Soldados! Homens! Tenente! Soldados! Socorro! Continue se lavando, estou sendo seguido. É um desertor! Pare! Você não parece nem um pouco com aqueles brutos dos pôsteres.
Eles fingem ser feios de propósito? Pra assustar? Bom, é que tentam mostrar o mal dentro de nós. Pare! Beije-me. O quê? Papai disse que aqui é selvagem e me mandará pra Washington. Eu nunca beijei ninguém. Se falar, os meus namorados morreram de inveja. Beije-me ou eu grito? Tá bom. Havia um louco no meu quarto, um maníaco e depois outro. Eles queriam me matar. Cerquem a cidade e encontrem esses homens. Tem um homem na cama dela. Tem um homem na cama dela? Tem um homem na cama dela! Onde? Vem aqui! Yate! Oi. Meu Deus. Meu Deus, me salve. Só dessa vez. E juro que não farei de novo. Ele está ali. As minhas pobres galinhas! Solta! Sai! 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 Vai embora! Vambora! Sai! Sai! Seu cachorro de uma figa, me deixe em paz! As minhas galinhas! Vão embora! Saiam daqui! Dom Felipe, os religiosos criam galinha na sua igreja? Meu Deus! Pegaram um homem errado! Pegamos o criador. Seus certo. Ladrões de galinhas vão pagar por isso. Que Deus amaldiçoe vocês. Ele não pode. Trabalhamos pra ele. Seus ladrões de galinhas, minhas pobres galinhas. Vamos, vamos pegar o verdadeiro bandido. Lugar é esse? Tá tudo bem, é um lugar de respeito, vem. Vamos lá, rapazes. Quem se habilita? São as mulheres mais lindas que já viram. Aonde vai, amigo? Eu só vou ver a madame, tá? Espera aqui e se comporte, viu? Oi, amigo, como vai? Mantenha rodando, vamos lá. Oi. Não perca a ligação. R$200. Olhe direito. É prata de lei, é abençoado por um padre. Costumam cortar as mãos de quem rouba igrejas. Minha oferta é 200, com a bolsa incluída.
Você é o do paraíso agora. Vamos lá. Não escondam o dinheiro. Por acaso está tentando me trapacear, madame? Lucy! Minha última oferta é 200. É pegar ou larga? Lucy, volte! Lucy, vem cá! É uma ordem! Vai, locomotiva. Tava esperando você. Pois é, você me encontrou. Amigos pra sempre, né? Vejo você por aí. Venha, vamos sair daqui. Venha. Espere um pouco, Bill. Não vemos ele faz tempo. Nem falamos oi. Chama aquilo de oi? Mais um oi desse e estará grávida. O que é de errado naquilo? Não o irrite, Lucy. Ele está com ciúmes. Ciúmes? Eu tenho coisa mais importante em mente. Eu tirei essa pequena da sarjeta. Ela era uma mosquinha. Eu a limpei, arrumei o cabelo dela, fiz dela uma grande dama. Eu enchi ela de luxo e a enchi de caprichos. Ela me custou o olho da cara. Mas eu já te avisei, na verdade. Se quiser, faça a sua oferta. Não posso. Ela não tem preço. Dê sua oferta, Joe. Por favor, faça sua oferta. Não fiquem surpresos, meus irmãos. E, acima de tudo, não tirem conclusões precipitadas. Estou aqui para efetuar a justiça. Muito bem. Ele está aqui. Tu és o homem. Chegou longe. Agora é um informante. Foi tocado pela graça de Deus. Não foi isso, filho. Admita, Bill, foi tocado por Deus. Eu fui tocado? Está tudo aí, meu filho. Verifique, padre. Por que eu o salvei quando encontrei quase morto no meio do deserto? Porque nunca traiu um amigo. Está tudo aí. Louvado seja Deus. Louvado seja Joe. Pensem nisso, irmãos. O homem diante de vocês estaria longe, livre e satisfeito. Como Paulo na estrada para Damasco, quando foi atingido pela luz gigantesca de Deus. Queimado pelo remorso, ele retornou com o coração cheio de desespero por conta do vício, dissipando sua vida em pecado e vergonha. De quem ele está falando? De você. Eu? Mas eu... E esse nobre gesto ficaria anônimo se não fosse pelo testemunho dessa bondosa alma cristã. Padre, só fiz minha obrigação como filho fiel da igreja. De uma prostituta. Quando o pródigo retornar,
os céus se regozijarão. Glory, glory, glory. On our knees we're bending. Now the erring prodigal turns to the righteous way. Glory, glory, glory. Essa é uma casa de respeito. Obrigado. Não angariamos fundo para igrejas. Joe! Joe! Onde ele está nos levando? Continue contando. Onde eu estava? 315, 320, 325 dólares em caridade. Aquela velha só me ofereceu 200. Você viu, Bill? A honestidade é a melhor política. Está rico e foi beijado por um padre. Nojento. Escuta uma coisa. Por que sempre age pior do que já é, hein? Lógico. O arrumadinho aqui nunca vomita, não é verdade? Se faz isso, não faz no chapéu. Ele sabe fazer onde pessoas decentes fazem, na privada. Está enganada, Lucy. Se passasse menos tempo andando nas ruas como uma cigana e mais tempo sentada na privada como pessoas decentes, encontraria Joe antes de me encontrar. Olha, eu acabei de ter um sonho muito estranho. Um raio de sol tocava o topo das montanhas e ele parecia estar banhado de sangue. Os picos faziam sombras até o leito dos vales. E lá no céu azul, um falcão planava, livre e calmo. O vento soprava? Não, as asas cortam o ar. Tran, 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 tran. O que é isso? Galopes de cavalos. Tran, tran, tran. E agora, bem de trás das rochas, aparece um homem em um cavalo branco. Ele é o antigo soberano dessas terras. A sombra do rei morto alcança um homem que foge. Sua silhueta é sombria contra o círculo vermelho do sol. E ele está com um cocar de pena de águia que parece com raios de luz. Ah, é? É seu pai. Está procurando por você. Meu pai nunca usou o cocar. Eu sou branco. Tenho o rosto queimado, mas só pode dizer a cor de alguém pelo seu traseiro. Olha só. O que há de errado em ser índio? E daí se o pai usa cocar e sua mãe era branca? E daí? Negro, branco, vermelho, qual é a diferença? Nós somos filhos de alguém. E eu sou filho de uma branca. Era tão branca que as colegas de bordel a chamavam de fantasma. Eu não estou reclamando, só indo direto ao fato e dizendo que sei. Sou um lobo solitário. Não ando com a matilha. E sabem por que me chamam de locomotiva? Porque um dia fiquei cheio da sociedade, pulei de um trem e enterrei tudo. Isso mesmo, a tribo inteira. Homem que cavalga cavalos de ferro. Você já falou muito. Vamos! E você chegou ao fim da estrada, locomotivo. Estão loucos, é? Vão brigar? Eu não. Estamos no fim da linha. O que vai acontecer? Pule! Pule! Bill! Bill, você está bem? Se machucou? Sim, eu estou bem, Lucy. Quem planejou para o trilho terminar aqui?
Iam construir uma ponte para cruzar o vale com uma grande torre. Me lembro desse lugar quando não era nada. É aqui que o trilho termina? É aqui onde termina a Companhia Ferroviária do Oeste. Esses são os únicos trilhos que sobraram, é? E onde está o Pacífico? Me responda, hã? Ele está certo. Onde está o Pacífico? Escutem o que eu vou dizer. Não há futuro para a ferrovia nesse país. É. Para onde vocês vão? Vamos procurar um novo emprego. A companhia nos abandonou, então vamos sair daqui agora mesmo. Joe, Bill, venha, tem café quente. Toma, Joe. Venha, Bill. Vai com calma aí, hein, Bill. Não vai ficar bêbado. Eu não quero ficar bêbado. Só feliz. Ah, chama isso de felicidade, é? Índios são tristes por natureza. O que é isso? Calma, Bill. O filho de um chefe não deve ficar nervoso assim. É mesmo? Se tivesse tantos homens assim, homens que soubessem onde está o seu destino, eu acabaria com esse país. Solidão. É isso que tenho. A solidão de um gênio. Milhares de dólares. Pode falar isso outra vez? É o valor que o major mantém e não deu à agência indígena. O que tenho que fazer? Serviu o exército? Claro, como todo homem branco. Que divisão? Dos desertores. Gostaria de ser coronel? Seria uma boa mudança. O que você me diz, Lucy? Eu digo, onde conseguiria um uniforme? Não, o uniforme é fácil, mas você precisa das costeletas. Costeletas? Uhum. Como essa? Uhum. O coronel que você vai ficar no lugar dele tem, só que a dele é real. Eu vou deixar a minha crescer, só me dá um tempo. Eu posso dar o tempo que quiser e mesmo assim não as teria. Não crescem nos índios. Em mim crescem, porque não sou índio. O que foi? Bem-vindo a alguma coisa. Um trem ou uma carruagem? Eu só estou mostrando o que os peles vermelhas fazem para ouvir. Ainda fazem. Estamos na época do telégrafo e ainda se jogam no chão. Vem por ali? O quê? Mas como é que eu vou saber? Ha! Acredita que com o ouvido no chão saberá se uma carruagem se aproxima? Está escoltada? Não, mas sendo seguida. E quantos são? Quatro. Índios? Não, os cavalos têm ferraduras. Atiroteio, Joe. Estão atirando. É, eu sei. Escuta aqui, como é que você sabe se não colocou o ouvido no chão? Me fala, como é que pode saber? Estão atirando em um coronel de barba vermelha. Viu?
Quando não é índio, você erra. Onde está? Aqui está a carruagem e o idiota. Mas onde estão os outros quatro? Estamos aqui, locomotiva. Mortimer! O que está fazendo com o rosário? É a moda, Bill. Mas é fora de moda ser testemunha. Largue sua arma. Me desculpe, Bill. Não deveria ter visto o que viu. Por quê? O que foi que eu vi? Viu o coronel. E nos viu com o rosário. Está com o rosário? Puxa, eu juro que nem vi. Por acaso você viu a gente aqui? Eu? Não. Não. Então com quem está falando? Comigo mesmo. Eu sempre falo sozinho. Sabe como os homens das pradarias são? Falam e gritam, esperando que alguém escute em algum lugar e depois me responda. Por Deus, Mortimer. Pelos tempos que a gente trabalhava lado a lado, você lembra? Mortimer. Jelly Roll odiaria você por pensar nisso. Por que não me responde? Não, é brincadeira. Não. Parem! Não atirem. Ele é meu irmão. Bem, locomotiva. Onde arranjou uma irmã assim como ela? Vamos, deixe-nos dar uma olhada. Abra as cortinas. Se você quiser salvar o seu irmão e fazer a gente feliz, vai ter que se dividir entre os quatro. Pare! Não encostem um dedo na minha namorada. Meu Deus, quantos mais tem lá atrás? Tirando a mocinha aqui e o homem desarmado, só eu. Mas posso me divertir entre os quatro, se se sentirem felizes. Calminha aí, idiota. A gente só quer se divertir com a sua namorada. Por que não, John? O que tem de mais se divertir? Vamos todos nos divertir. O que tem de errado nisso, não é? Por que brigar, querido? Estou em maior número. Abaixe a arma. Abaixe. Naturalmente, ele se moveu. Como assim, naturalmente? Você aprendeu a atirar no circo, não acerta um alvo móvel. Isso mesmo, joga fora. É melhor pegar um arco e flecha. Ai, eu fiquei muito assustada. Escuta, Lucy, calma, senão eu vou perder minha oferta. Então faça. Bill. Ora, como é que pode chamá-lo de querido e eu de irmão? Na verdade, eu não consigo enganar minha mente. Eu não sei qual dos dois eu amo mais. Eu avisei, mas você não quis escutar. Eu vou
vou morrer. Bom, lamentamos muito. É real! Por favor, não me deixe morrer sem saber. O que, coronel? Saber por que todos puxam minha barba. Que pena, não tive tempo de contar. E assim o Major Cabot saberá que o coronel morreu. De volta ao começo. É. Ele está tomando gosto por isso. Meu Deus, ele está se movendo. E não vai até Cabot. Ele vai até a Jelly Roll. Como esse Jelly Roll é? Olho por olho. Bem, não pegamos todos, não é? Um escapou. É, mas três estão mortos. Então, tudo depende de como ele contar. Ele matou. Acertou os três bem no meio dos olhos. Mas ele me jogou a arma, Jelly Roll. Eu nunca atiraria nos seus homens. Andem logo, vamos! Sim, e prendeu a atenção deles com o seu creminho, não é? Mas não forcei ninguém a olhar. Pena que não acerta alvo em movimento, pobre locomotiva. Isso mesmo, mas fui mais esperto. E acabei me mandando. Tá vendo? Atinjo 6 de 6! Mas não sabia que Mortimer era mais esperto. É, não sabia. Para onde se moveu? Para a direita. Por isso não acertou. É fácil acertar um alvo em movimento, certo? Agora você já tem 4 na sua lista. É um prazer fazer negócios com um homem tão inteligente. O que faremos com o Mortimer? Enterre no cemitério mexicano. Trouxe um homem esperto, hã? Confie nele, Jerry Roll. Ele é como eu. Pra mim, você está com ele. Agora vejo por que matou o coronel. Locomotiva, não somos pessoas comuns. Hã? Oh, não somos pessoas comuns, Major Cabot. Somos americanos. As pradarias do Oeste devem ser a âncora de nosso país se quisermos realizar nossos ideais. Que tal? Isso mesmo. Põe a barba. Que Jesus! Então, vejamos. Com as calças apropriadas e botas. Ah, divisas. E um pouco de brilho aqui e acolá. O que vocês acham? Acho que está ótimo. É, eu também. Uhum. É, não há dúvida. Vão atirar em você. Diga de novo, Bill. Continue. Não somos pessoas comuns, Major Cabot. Somos americanos. Ah, eu sei que você sabe o texto. Você ficou repetindo a noite toda. Eu quero as instruções. Que droga! Estou cheio dessa palhaçada. Vai se danar! Exatamente. Você vai entrar no forte, vai agir como Pembroke e vai pegar o máximo de dinheiro que puder, não é? E daí? Mas e daí? Se não me matarem, vou rápido para onde você vai me encontrar, entendeu? Se Cabot me der uma escolta, vai ter que parar a carruagem, colocar a arma no meu gogó e dizer: não se movam, senão eu atiro. Continue. Mas sem escolta, não apontará nada para mim. E saímos de lá e vivemos felizes para sempre em uma praia da Antártida. Muito bom. Viu só? Por que está tão preocupado?
Ficou lindo, Michelangelo. Por que eu estou preocupado? Olha só para ele. Acredita mesmo que ele passa por um homem da cavalaria? E você que se passa por um coronel? É o que eu estou dizendo. Não nos deixarão nem entrar no forte. Comerão a gente vivo. Vamos até ele. Vamos lá. Vamos! Vamos! Ah, ah. Carruagem sem cocheiro. Tenha, se lasa o inimigo a ter dini, colas passe pesados. Tenha, se lasa o inimigo, colas passe. Com quem está falando? Comigo? Um coronel do exército americano? Continue rosnando. Não entendo nada do que fala. Se é que está falando. Bom, antes que Murci sabe o que fazer com isso. Ei! Tenha um pouco mais de respeito. Ele é um dos homens que vêm pelas montanhas. Eu sou o que vê bem na frente do meu nariz. Se os peles vermelhas virem isso, estou acabado. O que foi isso? É a Companhia Ferroviária do Oeste. Estão abrindo caminho entre as montanhas para o mar. Eu fico por aqui. Boa sorte, Coronel Pembroke. Eu acho que é uma tarefa grande para um velho índio. Joe! Vem cá, dá uma mão para o velho cocheiro aqui. Coronel. Bem-vindo ao Forte Cristóbal, Coronel. Sou o Major Cabot. Não somos pessoas comuns, Major Cabot. Depois, papai. E presumo que a jovem seja a senhorita Pembroke. Sim, presumo que seja minha filha. Uma flor nasceu para corar um cego e perder a doçura no deserto. Vamos entrar? Major, para que fez aquela forca? É para aquele índio, senhor. É um ladrão. Siga-me. É por aqui? Como vê, preparamos os melhores quartos do forte, especialmente para o senhor. Sabe de uma coisa? Eu estou surpresa, Major. Francamente, eu não achei que encontraria pessoas tão educadas aqui, nesse fim de mundo. Parabéns pelo quarto, Major. Querida, esses uniformes escondem o mais puro ouro. Olha o Sargento Milton. Parece um urso, mas não passa de uma criança que cresceu muito rápido. É por aqui. E para o resto de nós, somos apenas pessoas comuns. Não somos pessoas comuns, Major. Somos americanos. Coronel, aceita um charuto? O senhor deve apreciar o sabor. As pradarias do Oeste. Sim, de fato. Papai, o senhor está fumando. Lógico que sim. Como dizia,
As pradarias do oeste devem ser protegidas. Elas estão protegidas e o senhor será queimado vivo. Por que não tira isso, sargento? Como vê, este é o quarto preparado especialmente para pessoas extraordinárias. E gastar sua doçura no ar do deserto. Eu vou gastar sua doçura, mocinha. É só esperar. Sargento? Tudo acabado, Bill. Pegaram você de calça curta. É, qual é o seu problema? Planejamos que você viria como coronel e você veio. Ei, qual é o seu problema? Por que você confiou em mim, afinal? Pobre Bill. Isso acaba com toda a diversão. Agora só resta o terceiro e temos que ser espertos, porque Jelly Roll disse que ele é escorregadio. Como é que você disse que ele se chama mesmo? Joe Grato. O quê? Joe Grato. Isso lá é nome de gente? Bom, é melhor mandar alguém atrás dele. Mas onde? Jelly Roll disse que não pode pegá-lo. Ele está lá, aqui, na frente, atrás, desliza como enguia. Onde vamos olhar? Isso é problema seu, meu rapaz. Pode trazê-lo aqui? Sim, senhor. Eu quero na minha sala imediatamente. O que é isso? Quem é você? O que quer? Um ovo. Um ovo bem pequenininho. Um ovo verde com mancha marrom, como... É, lembra da cor do cocô de búfalo, Major? Um bebê falcão com um bico curvo, tic, tic, estica o pescoço rosa e abre as asas. A mamãe do bebê falcão, como todas as outras mamães, aparece voando no céu com um bom pedaço de carniça no bico. Meu jovem, eu sei que o sol do deserto afeta a cabeça das pessoas. Lá do alto, o papai falcão está com as asas ao sol, observando o bebê para que nada o perturbe enquanto ele come seu pedaço delicioso de carniça. E de repente, bum! Um trovão atinge a montanha, as pedras se abalam, a poeira da morte começa a subir, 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 subir para o céu. O papai falcão chora em seu voo no céu. Chora por sua companheira? Chora por seu bebê? Será que vão pará-los antes que matem tudo? Quem? Os homens da ferrovia, eles explodem as montanhas, fazem furos nas rochas e então, bum! Todos mortos, papais, mamães, pequeninos inocentes. E o pior, trabalham duro para outros relaxarem. Eu durmo na caverna da Pedra Vermelha. O senhor deve detê-los, Major. Saia daqui. Eu me enganei? Me disseram que o senhor quer proteger os falcões. Eu quero. Quero sim. Eu os alimento com as pessoas que vêm à minha sala e ficam me incomodando. Já disse, saia daqui! Pare! Um minuto. Você falou com mais alguém sobre... quer dizer, já mencionou sobre sua preocupação com mais alguém antes de me ver? Ah, não, não. Vim direto aqui. Fez a coisa certa, meu jovem. Guarda! Ah, esse Cabot tem prisão piolhenta. Nenhum estopim no lugar vai me torturar aos poucos. Ah. Ele disse que perderei a doçura no ar do deserto.
É isso que dá escutar um bebê esperto de olhos azuis. O que o Joe tem a ver com isso? Jelly Roll é que nos entregou, não o Joe. Mesmo com a corda no pescoço, você defende ele? Responda, é isso? Não! Olha aqui, se quer mesmo saber, eu só o defendo porque é um amigo. Um amigo que eu posso contar. Se continuar a contar que ele faça a oferta, esqueça, porque é tarde demais. Diga o que quiser. A única coisa que me arrependo na minha vida é o Joe. Eu também. $3,000! Ele sempre pensa em tudo, né? Nunca erra. É um gênio. Sabe o que eu tenho vontade de fazer com ele? Cortar a cabeça dele e comer. Vá em frente, mas não estrague os dentes. Joe! Lucy! Viu só? Eu sabia que ele nos tiraria daqui. Claro. Estou errado ou também é um hóspede do gerente? Não poderia estar mais certo. Isso alegra o meu coração. Nem tenho palavra. A situação é prazerosa. Vão nos enforcar pela manhã, mas morreremos juntos. Vamos, senhor. Os índios são pessimistas. Você não está vendo que tudo saiu do jeito que planejamos? É mesmo, é? Uhum. O que houve? Aonde vão? Nada nos fará prosseguir com essa ferrovia. Você pode poupar a sua saliva. Pare de dizer besteira. Não prosseguiremos e vamos voltar. Vamos embora! Pensa que vamos explodir uma montanha inteira para chegar ao Pacífico? Eu estou dizendo que são pedras muito duras, mais do que esperávamos. Não conseguimos abrir um furo em 4 dias. Milton! É tudo rocha sedimentar. Esses homens trabalharam tanto aqui, trabalharam tanto e não viram isso? É quartzo. Quartzo puro. Arranhe. E terá uma avalanche de pepitas. Com o toque da picareta, encontrará ouro puro. O mesmo que eu encontrei na cadeia. Eu testei. Ouro puro. Ouro. Ouro. Por 15 anos eu dizia que havia ouro aqui e não acreditaram. Não acreditaram. Acho que perdemos nossos cavalos. É um linguista, sargento. São todos seus. Tá, vou tentar. Não exagere. E até. Até. Diga a ele que eu estou querendo trocar terras boas e com muita água e búfalos por esse pedaço inútil de terra que só tem areia e rocha. E para mostrar as minhas intenções, assinarei um contrato. O que disse? Ele disse que só negocia com o coronel que veio ao forte e não com um miserável como você. Isso acaba com a gente. Isso depende. Pergunte a ele se conhece o coronel. É Yastina Seyego Beonice. Disse que nunca encontrou, mas conhece a reputação. Então, diga a ele que o coronel vai gostar de apertar a sua mão e fazer um acordo.
Mas o coronel Pembroke... está aproveitando a hospitalidade de Fort Cristobal. Só vai levar os dois? Andando. Vamos. Por aqui. Acho que está bem. Por aqui, coronel. Entra logo. Vamos. Coronel Pembroke, meus amigos e eu esperamos que aceite a hospitalidade do Forte Cristobal. Senhorita Pembroke veio a nós como uma flor do deserto. Que encantador. Nem tanto, senhorita. Espero que não colha minhas pétalas. Suas pétalas cairão, não serão colhidas. Terei a honra de sua companhia à mesa? Lembra-se, coronel, quando foi cercado por índios na Montanha Negra? Pensem, senhores, ter a cavalaria toda cercada na montanha pelos índios. É incrível. Eu era apenas um tenente naquela época, mas o senhor, coronel, eu não me lembro. Era major ou capitão? Eu era general. Eu nunca vi ninguém tão engraçado como seu pai. Ai, nem eu. E percebendo que não havia saída, o coronel me disse: desmonte e descanse, tenente. Morreremos juntos. Foi um massacre. Oh, quer dizer que nos pegaram? Pegarei você se não se sair melhor do que isso. Afinal, o que quer que eu faça? Amanhã nós conversaremos com o velho índio. E sobre os 300 mil? Ninharia. Que ninharias são essas? Seu pai está perguntando, senhorita, por que não fui condecorado pelas façanhas que fiz. E disse que servir o meu país já é uma grande satisfação. Não somos pessoas comuns. Somos americanos? Droga! Não é divertido jogar sozinho, não é? Eu preciso da rainha e compro o valete. É fácil. Transforma ele em rainha. Você é louco ou está fingindo, hein? Deixa eu ver. O quê? Deixa eu ver. Valete. Rainha. Viu? É fácil. Se pudesse fazer isso no poker. Você pode fazer melhor no jogo de poker. Olha só. Agora. Posso tentar? Tá bom. Eu entendi. O truque é abrir...
As cartas? O truque é abrir a porta. Nossa, quanta cárie! Fecha a boca, senão eu vou ter que enchê-la. Eu posso te acertar e abrir a porta com um tiro só. As chaves. Anda. De onde você veio? El Paso. Já nos conhecemos? Não, senhor. Acho que não viemos da mesma parte do país. Somos de lugares diferentes. De que lugar você veio? De onde os homens são homens, senhor. Mostrarei como são os homens. Esse é o meu trabalho. Eu vou bater nesse homem. Ele vai sorrir e dizer: não senti nada porque sou da 5ª Cavalaria. Bom, eu vou tentar. Como quiser, senhor. Ai! Doeu? Não, senhor! Por que não? Porque eu sou da 5ª Cavalaria. Doeu? Não, senhor! Por que não? Porque eu sou da 5ª Cavalaria, senhor. Doeu? Não, senhor. Por que não? Porque não acertou o meu pé, foi o dele. Silêncio! Ai. Esquerda! Vou ver! Para o suprimento do quartel! Em frente! Marche! Ei, você! Pare! Pare! Eu conheço ele! É o louco! Prendam ele! Ele insultou o nosso major! Vamos, desça! Não, eu quero ser livre. Escuta, desça aqui. Não, eu não quero que o senhor me bata. Eu quero ficar livre, eu não quero ser da 5ª Cavalaria. É? Vamos, derrubem! Sargento, o que o senhor está fazendo? Não! Para! Para! Faça eles pararem, sargento! Sargento, para! Sargento, então você vai descer. Sim, senhor. Não, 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 sargento. Eu quero ser livre como um pássaro. Eu quero ser livre. Ele é louco. Derrubem! Faça eles pararem, sargento. É perigoso.
Eu quero viver! Eu quero viver! Não, não, não! Muito bem, homens! Tirem ele da carruagem! Abra bem! E agora? Agora, a solitária te espera. Você, traga as chaves. Lá dentro? Senhor. Dê uma mão. Para dentro. Olha só, sargento. Tchauzinho. Rápido, abram o portão. Fechem o portão. Pare, idiota. O canhão está carregado. Não atire, maldito. Não vê que está apontando para a carruagem carregada? Uhum. O que você quer? Desculpa, eu esqueci o chapéu. Se não se importa, sargento. Olha, sargento, eu tenho um mau hálito. Pode passar o chapéu para mim? Passa para o pelotão. Vamos lá. O que tiverem aí, amigos, é só colocar no chapéu. Vamos. Vamos, homens. Obrigado. Depressa, sargento. Vamos lá. Você aí. Minha arma. Entregue para ele. Vamos, homens. Obrigado. Rápido. Não aperta muito. Obrigado. Agora é sua vez. Muito obrigado, sargento. Você foi muito bem. Obrigado. Cuidado com o charuto. Não se esqueça, é da 5ª Cavalaria. Não saiam daqui. Esses índios estúpidos estão caindo na armadilha. Sargento, com toda a cavalaria, contra 2 cavalos e 1 canhão, deixa aquele louco fugir. Quem é o estúpido aqui? Coronel, acho que devemos formar posição. Lembre-se, é melhor não tentar nada, ou vou mandar o sargento ao forte para torturar sua charmosa filha. É, já me disse. Certo. Vamos, olhe para mim, olhe para mim. Só tem que assinar o seu nome. Seria mais fácil se pudesse matar 20 homens com minha mão direita. Não sei escrever. Esse índio? Ele mesmo. Mas ele me conhece. Eu estou falando, ele me conhece desde que era pequeno. Mas você cresceu e agora tem barba. É, mas ele é homem que enxerga pelas montanhas. Já me reconheceu.
O chefe disse que... Escutei, não sou surdo. Pode entender? O que... Eu falo a língua dele. O chefe disse... Escutei, eu não sou surdo. Eu também escutei, eu não sou surdo. O que disse? Ele disse que assinará assim que o coronel Pembroke estiver aqui para testemunhar. Tudo bem, eu testemunho. Então vamos logo. Está tudo bem aqui? Sim, major, tudo pronto. Só precisa assinar. Muito bem. O que ele está querendo? Um bônus extra? Uma garrafa de uísque? O quê? Melhor contar para ele, sargento. Não. É melhor o senhor contar, coronel. O chefe está satisfeito com a troca, mas... quer saber por que está dando essa terra boa, cheia de água e búfalos... em troca de uma rocha cheia de ouro dos tolos. Dos tolos? Claro que isso é ouro, mas qualquer um pode comprar um pouco de ouro em pó. E esse Joe Grato era o outro parceiro, aquele que mandou seus homens procurar enquanto ele estava trancado aqui. Olha, eu ainda não imagino por que ele fez isso. Eu digo, porque estava com o índio na chantagem pelo território. E digo que conseguiram, mas para fazer isso ele usou você e me forçou a apresentá-lo como Coronel Pembroke. As 300 mil verdinhas era só para fazê-lo trabalhar. Tudo que queria era devolver as terras para os índios. Índios! Está certo! Ele faz tudo pelos índios! Escutou o que disseram? Ele está junto com os Peles Vermelhas. Por isso me meteu nessa para me sacanear. E agora vai sacaneá-lo. É. Mas como? Major, o Joe pode ter nos sacaneado, agido errado... Mas o Bill nunca trairia um amigo. Ele prefere enforcar? O Bill tem sangue de índio. E índios nunca traem um amigo. Nem mesmo as pessoas que os traem. Os índios não. Mas eu sim trairei todos. Minha mãe, pai, avó, avô. Não deixe ninguém envenenar você. Se o Joe fez isso, ele deve ter uma boa razão. Tenho mil razões para devolver o que fez comigo. O gênio... Eu vou te mostrar, seu desgraçado. Agora você está falando a minha língua. O que quer que eu faça, major? Bem, vamos dividir os 300 mil dólares, não vamos? Você só tem que levar o plano do seu amigo adiante. Só que com uma pequena diferença. Coronel Pembroke, por isso concedo ao senhor 300 mil dólares para retornar ao governo dos Estados Unidos. Desculpe, coronel. Poderia assinar, por gentileza? Agora é hora de deixar a sua marca. Capitão? Major. Pode reunir toda a tropa? Imediatamente, senhor. Muito bem. A escolta está preparada? Sim, senhor. Está preparada. Assim que saírem, terão que tomar muito cuidado. Obrigado, coronel. Pode ficar tranquilo, major. Está tudo assim, sob controle. Obrigado. Obrigado, tenente. Escolta! Atenção! Muito bem. Me permite escoltá-lo até Albuquerque, senhor? Isso não permitiu. Muito gentil, senhor. Eu posso ajudá-lo? Obrigado. Aqui está a diferença de que falei. Quando o nosso amigo assaltar a carruagem, não achará o dinheiro. Com licença, senhorita, incomoda-se de mostrar a surpresa para o seu pai?
Ele vai pegar isso. Eu gostaria de ver a cara dele. Eu gostaria mesmo. Ah, é, mas você verá, porque estará lá dentro quando ele abrir. Bela maneira de deter a carruagem. Pare! Pare! Eles querem matá-lo! Coronel Pembroke! Querem matar o Coronel Pembroke! Ei, estão vendo um negro num cavalo negro? Não. Vejo um homem branco em um cavalo branco. É tudo o que vejo. É o Joe! Querem matar o Coronel Pembroke! Querem matar o Coronel Pembroke! Querem a vida do Coronel Pembroke! Quem? Quem? Quem quer me matar? Eu quero. Major, ordene seus homens a jogarem as armas. É um assassino! Faça o que diz! Fora de questão. Eu dou as ordens. A vida do coronel está em perigo. Façam o que esse homem diz. Homens da escolta, joguem suas armas. Venham ali. Homens, sigam-me. Se importa se me der a caixa com o dinheiro? Major, o seu superior ordena que entregue a caixa. É. Muito bem, coronel. Com licença. Obrigado. Obrigado. É a filha mais bonita que já vi na minha vida. Obrigada. Mas, por favor, não machuque meu pai. Muito bem. Então pegarei o senhor como refém. Vamos, major. Eu acho que está confuso. Eu sou só um major. Ele é um coronel. Temos uma longa viagem. Vamos. Até, coronel. Senhorita? Ei! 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 Esperem! Ei! Rápido! Salvem o major! Andem! Rápido! Todos vocês a caminho! Vamos! Se vocês não salvarem o major, ao menos salvem o dinheiro! O que eu devo fazer agora, coronel? Fique aqui e guarde a estrada. Sim, senhor. Agora percebeu quem é o verdadeiro gênio da situação?
Surpreso? Seu parceiro traiu você. Ele e eu planejamos isso juntos. E Jelly Roll e seus homens acertaram as contas. O dinheiro. Onde está o dinheiro? Está seguro. Na carruagem. Seguro? Com locomotiva? Não atirem! É o Major Cabot! Thank you.
Companhia Ferroviária do Oeste. Ei, você tem o que eu quero? Porcaria! Não vá, vai explodir! Tem que parar! Pare! Tem dois homens lá! É perigoso! Não! Deixa eu pedir, por favor! Vai explodir! Vai explodir! $300 mil viraram fumaça.
seu índio. Qual é o problema, hein? Tchau! Bill! Lucy! Bill, está bem? Não. Qual o problema? Está machucado? Estou. Onde? Aqui. Quero saber uma coisa e quero saber agora. O que está acontecendo? Tudo está exatamente como planejamos. Ei! É aqui o departamento de pagamento? É aqui mesmo. Façam fila, rapaz. Vai, venham. Venham, amigos. Tem para todos aqui. Venham. Senhor! Eu quero agradecer por me contratar para colocar aquilo no buraco. Eu espero ter agradado, hein? Fez um bom trabalho. Obrigado. Mas quase matou a gente. Belo trabalho, Joe. Muito bonito. Não me agradeça. O crédito vai todo para o meu parceiro. Obrigado, amigos. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Aqui está o seu, Jelly Roll. Obrigado. Belo trabalho, hein? Belo trabalho, belo trabalho. Obrigado. Obrigado. Eu fui enganado e não traído. Faz parte da vida. Momentos na vida que você pensa que o dinheiro é tudo o que importa. Mas quando consegue, você deseja não tê-lo. Onde vai com o dinheiro? Escutem. Lembram-se? Um raio de sol tocava o topo das montanhas que parecia estar banhado de sangue. E os picos faziam sombras que iam até o leito dos vales. E lá no céu um falcão planava. Asas cortando o ar. É. Aqueles cavalos de novo? Ha ha ha!
Aqui está o seu dinheiro, chefe. Por que eles estão vestidos daquele jeito? Não é do jeito que você os quer? Adeus, Joe. Por quê? Aonde vai? Você sabe por que eu vou com ele? Vamos detonar com a América? Vão trazer o avô também? Ele fica. Ele representa o passado. Aquele desgraçado imaginou tudo.